Carlos Paredes, dança palaciana. A solicitação deles, pois é de vossas palavras. Antes de mais, queria agradecer a vossa presença nesta tarde de verão. Também sei que sois um público muito fiel à Casa Teixeira Gomes. Só vos fica bem. O Fado Coimbra normalmente canta-se à noite. Alta noite. Alta noite. Quando as donzelas já estão repridas nos seus leitos e de repente são incomodadas as rascas. Incomodamos o seu amado, está cá em baixo, cantando ele próprio, ou tendo alugado um freguês, que está na penumbra, cantando. Apesar de o contexto da hora não ser mais adequado, inclusivamente nós todos, não temos aquela concentração tão necessário para estas coisas, das 19 horas, que é um esquema extraordinário visto. Vamos cantar alguns fados de Coimbra e tivemos a preocupação de escolher um repertório de fados. Todos eles são muito românticos, muito sentimentais. Basta dizer que o fado de Coimbra é uma canção, todo ele, é uma canção de amor. Canção de amor. A propósito, também poderei adiantar que há alguns curiosos puseram em questão que se chamasse Fado de Coimbra. Na sua opinião, ficaria melhor Canção de Coimbra, para não se confundir com o Fado de Lisboa. Isto é uma ou outra a aferrar. Adeus, Coimbra velhinha. Isto é um canto de ópera.
Não dura mais que uma hora, não dura mais que uma hora.
Ai.